TAPES promoverá no dia 7 de maio o Circuito TAPES Run, que promete incentivar ainda mais o esporte na cidade. Os corredores poderão disputar três percursos: rústica e caminhada de 3 km, rústica de 5 km e rústica de 10 km. A largada está programada para as 9 horas da manhã, na Avenida Dom Vicente Scherer. Interessados em participar da promoção podem realizar as inscrições a partir do dia 25 de fevereiro, no site Online Comunicações ou na Academia Japur Esporte e Fitness, localizada na rua Professor Luiz Vieira. O evento é realizado pela Academia Japur, com apoio da Prefeitura Municipal de TAPES. O evento tem como objetivo fomentar a prática de atividade física, promover qualidade de vida, saúde e bem-estar, além de promover o turismo local explorando a beleza da Lagoa dos Patos. O valor da inscrição para a corrida de 3 km será de R$ 45,00. Atletas de TAPES pagarão R$ 35,00. Para a corrida de 5 km, o valor será de R$ 50,00. Atletas de TAPES pagarão R$ 40,00. E para a corrida de 10 km, o valor será de R$ 60,00. Atletas de TAPES pagarão R$ 50,00.